Tem uma questão do R aí também. O R no final das palavras no inglês britânico não é dito. Ele tem um som meio assim de Por exemplo, water. O R no inglês é sempre muito acentuado. Ele sempre tem esse né? No britânico, não. Palavras que terminam com R no britânico, ele não tem esse som tão acentuado como no americano. Tipo car, water. A língua no inglês americano, o R, faz isso aqui no céu da boca, esse No britânico, o R no final de palavras, ele dá uma sumida, ele fica um som de como water, learn, ao invés de learn, over. Então, dá essa diferença de som.